esse encontro se situa no conjunto das relações do Papa com os movimentos populares. E foi nesse contexto que a audiência foi marcada. E eu acho que a Carol compartilhou vários momentos da fala do Papa. Quer dizer, foi um diálogo, foram 50 minutos, é muito tempo, e quase uma hora, e na verdade foram vários documentos entregues. Em vários momentos o Papa compartilhou na questão da, por exemplo, dos ataques a outras religiões, a questão do retrocesso em termos de direitos humanos. Ele teve uma reação muito emocionada ao assassinato da Marielle, no encontro com a mãe dela. Foi assim, acho que foi um ponto alto de emoção no encontro. Mencionamos, quer dizer, foram exposições, mas também foi um diálogo. Na difícil tradução do contexto jurídico-político que vive o país, tendo em vista a situação inicial do impeachment e a conexão do ponto de vista jurídico-político que há também com a inabilitação, a possível inabilitação jurídico-política do candidato à presidência da República, o ex-presidente Lula. O Brasil vive uma crise nos dois poderes, poder executivo e poder legislativo. Poder executivo é claramente vinculado ao processo de impeachment sem crime de responsabilidade, golpe de 2016, que retirou do poder a ex-presidenta Dilma Rousseff, e a crise do poder legislativo processado amplamente por processo de corrupção. Isso dá ao poder judiciário uma maior responsabilidade, necessariamente maior atenção, e, portanto, facilita os processos de ativismo jurídico. O judiciário assume protagonismo, passa a ser mais ativo e acaba assumindo parte dos poderes que são próprios de outros poderes, poder legislativo e executivo. E, nesse sentido, creio que se entende, acontece o que nós estamos percebendo, uma perversão do sentido inicial de combate à corrupção para um combate à corrupção seletivo e, claramente, com fins cada vez mais claros, isso eu posso dizer com um sentido de responsabilidade e com pesar, cada vez mais claro o sentido de perseguição política de, nesse caso, um líder popular, que também será ou é candidato à presidência da República e que representa um projeto de país, um projeto político, oposto ao que foi implementado com a deposição, com o impeachment de Dilma. Ou seja, algo acontece entre o processo Dilma e o processo Lula através do judiciário, que não há impedido o impeachment e que impede que Lula ter livre e impede que Lula seja candidato, e muito provavelmente vai impedir que Lula seja candidato. Essa visita do Papa, né, o Papa aqui, também eu quis frisar bem o descaso que está sendo feito a nível de toda a cúpula do Rio de Janeiro, do Estado, né, do município, que não tem se manifestado em nenhum momento. Ultimamente não tem feito nada, né, em relação à minha filha. Então, a gente vê um descaso, né, porque nem mesmo os parlamentares da casa, né, onde ela trabalhava, nenhum deles mais teve uma comissão pequena de deputados federais lá na DH, onde estão sendo as investigações, depois nunca mais falou nada. O Estado não diz nada, o governo também, no municipal também não faz nada. E isso eu queria mostrar bem, né, frisar bem para o Santo Padre, que a gente o caso não está abandonado, mas o caso está indo para o esquecimento. Né? É uma parlamentar, não que tem que se matar qualquer pessoa, mulher foi minha filha. Eles foram duros, foram bem cruel, entendeu? E isso faz com que a gente tenha
mais vontade de fazer uma cobrança maior. Então, essa minha vinda aqui também tem esse sentido, né? Que eles possam ver que eu estou indo mais além, né? Não tem como a gente permanecer nesse quadro com anonimato, porque já são, eu não digo das investigações, mas de um poder que podia dar uma satisfação para a mãe, né? Para o pai da Maria, para a filha dela que está vivendo esse conjunto de sofrimento mesmo, de dor, né? Profunda, que não tem como mensurar isso. Então é bem complicado. E eu queria muito esse encontro. É um líder, entendeu? Espiritualidade não tem tamanho, generoso. Então seria fundamental ele tomar um conhecimento mais preciso do que a gente vive hoje, né? Porque eu vivo como mãe do que a gente vive no Brasil, né? De uma democracia que não faz sentido, né? Posso democrático que. A gente tem uma líder, né, uma mulher negra que chega naquele poder legitimamente, né, com a votação rigorosa, uma coisa que não tinha assim, não imaginava. Né? Só que, nesse processo todo, tem a intervenção. Né? Ele está vivendo um período bem difícil no Rio de Janeiro, de extermínio constante de negros, né, da maioria novos. Né? Tem um grupo, né, voltado para esse tipo de crime. Tem uma intervenção que não está dando certo. Tem um processo que está ainda se construindo, mas cada dia que avança também está sendo destruído porque não tem uma base legal. Entendeu? E ela falava sempre isso. Ela bate no interventor de uma maneira bem dura, inclusive para que não fosse uma intervenção a esse nível. Uma intervenção em outros setores, né? Na educação, na saúde, que a gente está vivendo um caos total no Rio de Janeiro, né? O Brasil, dos estados, mas do Rio principalmente. E ela tinha acabado de ser eleita, né, a relatora desse processo todo e da defesa da mulher. Então, a Comissão da Mulher. Ficou muito, entendeu? Claro que tem um grupo que não aceitava e não vai aceitar nunca a postura daquela mulher naquele poder, né? Levando essas pautas, entendeu? Que não chega, né? Que não se chegaria nunca, porque aqueles homens, nenhum daqueles ali vão fazer o que ela fazia, com a transparência e com, entendeu? A garra que ela tinha. Tivemos essa oportunidade de fazer diálogo sobre o retrocesso nas políticas sociais, direitos civis, direitos políticos, né? O processo jurídico do golpe e da prisão de Lula, né? O caso Marielle Franco, que é ilustrativo de uma forma explícita na relação que envolve defensoras e defensores de direitos humanos no Brasil, e o debate sobre o papel da religião, da violência religiosa associada também à violência política que está sendo acentuada pós-2016. É muito ilustrativo, né? É dramático e cruel o assassinato da Marielle Franco, uma liderança política, uma parlamentar. Né? Então, ali tem uma violência política. Também, no segundo semestre de 2017, todos os ataques com arma de fogo à caravana Lula, no Rio Grande do Sul, também é um caso de violência política, e, recentemente, após a prisão do Lula, os ataques também com armas de fogo ao acampamento Lula Livre, em Curitiba. E esses fatos todos são, geralmente, quase em todos os momentos, acompanhados por narrativas fundamentalistas cristãs. Há argumentos religiosos cristãos para fundamentar e fortalecer essa violência política. Então, essa sinergia entre a violência política e a violência religiosa está extremamente potencializada nesse período pós-golpe.